começar a viagem, né, amor? Bora, pessoal. Tudo bem com vocês? Eu sou a Camila. Eu sou o Renato. E esse é o canal Mozão Trip. E hoje nós estamos na Península de Maraú. Aí sim, hein, pessoal? Chegamos! A gente vai mostrar tudo aí pra vocês aí. E agora é só o começo, hein? Tem por vir, né, mozão? Muita coisa por vir aqui na costa do Dendê. Tchau, tchau. Segue a gente! Pessoal, esse é o nosso bangalô. Nós escolhemos uma hospedagem aqui na Península de Maraú, que chama Luar do Leão. E eu localizei eles através do Booking, fiz contato direto com a proprietária e no final a gente acabou ficando aqui no espaço deles, onde eles têm um bangalô super privativo, muito gostoso, que a gente vai mostrar agora para vocês. Aqui a gente, vamos começar aqui por fora, pelo tour. Aqui a gente tem um espaço para colocar a rede. A rede fica lá dentro, depois eu mostro para vocês. E tem uma ducha. É quando você chegar da praia, enfim, você pode estar tomando uma ducha aqui. Tudo bem verde, arborizado, passarinho cantando. Que paz. Aqui a gente tem um lava-pés, quando você chegar da rua. Só dá aquela lavadinha no chinelo, nas pernas. E aqui a gente sobe pro deck que dá acesso ao bangalô. Gente, esse bangalô é essencialmente para receber até 3 pessoas, né? Então nós vamos ficar nesse aqui, eu e o Renato. Ele tem essa mesa com as 2 cadeiras, uma mini cozinha equipada, que é mais para você fazer refeições rápidas, um café da manhã, enfim. Mas tem tudo que você precisa para tomar o café. Tem a pia, tem aqui esse forninho, aqui tem a chaleira elétrica para você passar um café. Enfim, aqui embaixo tem tudo para 2 pessoas, tá vendo? Os pratos, copos, lancheteira, garrafa térmica, enfim, tudo para você fazer um mini café da manhã. E agora, o chalé, enfim, o bangalô. Olha que cama linda. Bonita, né, amor? É lindo. Gente, então esse é um bangalô que... Tem uma luz aí pra acender pra ficar melhor ali. Tem. Ah, aí. É isso. Então aqui é uma cama, né? Padrão casal. Temos um figbar. Maravilhoso, retrô. Aqui em cima fica a TV pra gente conseguir assistir direto do... Da cama, né? Vira pra cá. Aqui, se você tiver com um filho, um casal que queira vir com mais uma pessoa, tem essa cama auxiliar, né? Que dá pra dormir mais uma pessoa. Mas no caso aqui, só vai ficar eu e o mozão mesmo. Desse lado, a gente tem um armário pra guardar as coisas. Aqui a gente tem as toalhas que você pode levar pra praia, que eles disponibilizam. A rede que eu comentei pra vocês. Enfim, para guardar suas coisinhas. Nós vamos ficar aqui 5 dias. Então, eu vou acabar tirando as coisas da mala e tal, para a gente poder se encontrar melhor com as coisas. E aqui, o banheiro. Não esquece, tem também um ar-condicionado aqui. Ah, é verdade, gente. O quarto todo é climatizado. Aqui tem uma porta. Vou te fechar para fora, amor. Ó, uma porta de telinha. Para poder evitar a entrada de insetos. Né? À noite, principalmente, eles já avisaram pra gente, porque aqui é uma península, né? Então, é toda envolta de muita natureza. Então, com certeza, vai ter. E a cama também, insetos. Ele colocou também, né? O mosquiteiro, aqui, gente, né? Não é só decoração, né? Porque a gente pensa, ai, que lindo, enfim. Mas ele tem a utilidade dele também, que é o quê? Ele vai até o chão e você pode soltar à noite, pra que você durma com conforto e sem ser incomodado por os insetinhos. Isso aí. Além de bonito, é funcional. Com certeza. Amei. E aqui o banheiro. A gente tem aqui
A parte, a área úmida, né? Para tomar banho, enfim. O nosso trono Maravigold. E aqui a pia. Olha que charme. Renato, mostra isso aqui. Tem espelhinho aqui também, pessoal. Gente, é muito estiloso o lugar. Só para contextualizar um pouco, essa vibe meio surfista e tal, é porque os donos da pousada são ex-surfistas profissionais. Então, eles saíram de São Paulo, vieram morar aqui na península e, enfim, abriram esse espaço. São três bangalôs para receber o público. E aí, eles têm toda essa vibe meio praiana, meio Bali. É lindo. A gente gosta muito. É, a gente gostou. Ele falou que trabalhava em São Paulo, rapaz, né? E a correria de São Paulo. Eu acho que ele já tinha um terreno aqui que ele falou pra gente, né, amor? E Sim. pela correria e tudo, ele decidiu mudar pra cá e tá aí. Por qualidade de vida mesmo, gente. Aí abriu esses três, são três bangalôs todos iguais. Então eles têm esse espaço para receber e também tem um restaurante que eles têm à noite. Mas a gente mostra para vocês no Que a próximo gente vai vídeo ou mais passar para lá e vai frente. fazer A gente umas vai comer imagens lá. um lanche também lá mais tarde. Mas é isso. Da nossa hospedagem mesmo, aqui na Península de Maraú, nós estamos hospedados na praia de Taipu de Fora, bem pertinho das piscinas naturais. E nós optamos justamente por isso, por ter todo esse conforto e também ser muito assim, perto da natureza, silencioso, enfim, adoramos. Então é isso aí, pessoal. Daqui a pouco a gente volta com mais imagens aí para vocês aí. Até. Tá bom? Bom dia, pessoal! Estamos aqui no nosso primeiro dia na Península do Maraú. Hoje, em especial, a maré vai estar muito baixa e a gente vai conseguir ver toda a piscina natural que é formada aqui na praia de Taipu de Fora. Então, nós já chegamos bem cedinho para poder aproveitar, pegar um lugar legal e esperar essa maravilha aqui baixar para a gente poder ver os peixinhos, as piscinas naturais. Eu acredito que pela câmera vocês não consigam ver a beleza real do lugar. Mas a água é uma mistura de azul com verde, transparente, cristalina, a coisa mais linda. Vamos só aproveitar. Meus amigos, que lugar é esse, hein? Olha a cor dessa água, pessoal. Não sei se você está conseguindo ver. Ela é um verde bem clarinho com azul misturado. A coisa mais linda, cara. Olha que praia bacana, cara. Olha, vai até lá na frente, ó. Muito bonita, né? Vários coqueirais. Praia top. Ali já tá começando a formar as piscinas lá na frente, ó. A gente tá indo pra lá. Muito bacana. E a gente só tá começando, né, meu amor? Sim, agora eu vou entrar na água. Aqui tá começando a se formar as piscinas naturais, mas ela vai chegar assim na maré mais baixa, mais seca, por volta das 10, 11 horas da manhã. Então a gente veio bem cedo para ir aproveitando e vai ver ela descendo e secando. Moção, fala pra eles ali. Ali atrás é o quê? Um barzinho da. Ah, pessoal, ali um pouco mais para trás, onde a gente entrou inicialmente, tem dois bares bem famosos aqui da praia de Taipu de Fora, que é o Bar das Meninas e o Buda Beach. Ambos são beach clubs onde você consegue consumir bebida, comida, enfim. O valor deles é um custo mais agregado, até por conta da localização deles e tudo mais. Mas eu acho que vale a recomendação. Para quem não gosta, eu prefiro ficar numa estrutura melhor e tudo mais. Tem dois bares lá muito bons. Que legal, pessoal. Mas gostei, hein, pessoal. Primeira vez que a gente tá vindo nessa praia aqui. Os coqueiros, um mais lindo do que o outro. Muito bonito, hein? Dá uma baixadinha pra vocês verem a água aqui, ó.
Fala, meus amigos. E aí, galerinha? Resolvemos sair um pouquinho lá do lugar onde a gente parou inicialmente, porque pelo que eu tô entendendo aqui, esse rapaz bem aí na frente, ele aluga snorkel. Então é óbvio que ele vai ficar no lugar estratégico, né? Então eu vou ficar pertinho dele porque eu acredito que aqui deve formar a parte de barreiras, né, da piscina natural, a parte mais bonita. Então a gente tá caminhando aqui um pouquinho para chegar perto dele. E olha aqui. Tá ventando um pouco aqui, pessoal. Se o áudio sair um Ah, pouco é verdade. ruim, mas. Tentamos. É. Olha. A gente quer mostrar esse momento, essa energia que esse lugar traz para Querido. vocês. Essa paz, né, amor? Perfeito, perfeito. Bora lá. Pessoal, agora a gente está aqui na Ponta do Mutá. Aqui é muito conhecido e muito procurado para assistir o pôr do sol. Nós viemos aqui justamente para isso. Estamos em um bar aqui na beira da praia, que a gente vai deixar o Vamos virar assim nome para o para pessoal ver lá. vocês. Aí, ó, pessoal, tem vários bares aqui. Aqui tem muitas opções de restaurantes, barzinhos, enfim. E aqui é muito, muito, muito procurado para assistir o pôr do sol. Por quê? Aqui é onde você tem a impressão de que o sol está se pondo no mar. Então, realmente fica uma visão linda, incrível. Nós vamos ficar por aqui um pouquinho, vamos ver se hoje a gente consegue pegar um pôr do sol, porque o tempo não está muito bom, né? Mas estamos por aqui, vamos mostrando para vocês tudo que a gente conseguir captar de imagens bonitas. Pessoal, agora nós estamos aqui no centrinho de Barra Grande, é que eles chamam como Vila de Barra Grande, onde tem a maior concentração de restaurantes, barzinhos, lojinhas de artesanato, supermercado, enfim, agências de turismo. Aqui é realmente o centrinho, é super charmoso, várias luzinhas, enfim, a gente está gostando de passear por aqui. Isso aí. A gente vai Muito mostrar legal. mais imagens aí e vai passando para vocês aí. De Itaipu de Fora, que é onde a gente está hospedado até aqui, dá em torno de 7 quilômetros, amor? Acho que sim. Uns 7 quilômetros. E uns 15 minutinhos. Mas viemos tranquilo, só tivemos um pouco de dificuldade de achar, porque na verdade ele é como se fosse uma. Como eles chamam de vila, tem várias entradas e várias saídas. Então. E não circula carro aqui dentro da vila. É importante falar isso. Então a gente tem que estacionar fora e vir andando. Então a gente. Meio que deu uma perdidinha, mas ó, tamo aí. É isso aí. Aqui é o Boulevard, daqui de Barra Grande. Eles falam Boulevard da Ponta do Mutá, né? Que a gente tá pertinho da Ponta do Mutá. E tá todo decorado de festa de São João, que a gente tá em agosto, tá bem bonito. Vem, vamos Bonito, conhecer. né? Aqui é o povo estribado. É, estribado o povo aqui. Aí, pessoal, ó, eles enfeitaram tudo aqui, tá muito bonito, ó. As lojinhas.
E amor, estamos tomando um sorvetinho. Maravilhoso. Muito bom. Quando você vem aqui, ela deixa você provar dois sabores. E a gente provou um que é caramelo flor de sal. E esse de macadâmia crocante. E esse aqui disparado. É, foi o meu Muito preferido também. maravilhoso. E a minha sogra pegou do Esse aqui quê? que é o seu, mãe? Limão siciliano. É que ela gosta mais azedinho, né, sogra? Muito azedo. É. E Muito daí? bonitinho. Aqui chama Taipu Cremeria. Isso aí, Gostoso, pessoal. gostoso. Vale a pena. A gente viu no Google, ele tá com a melhor nota, né, moça, Tá com a melhor sorveteria. nota. Tá bom? Isso aí, pessoal. Aí, pessoal, aqui também tem um centro cultural deles, ó. Onde acho que eles praticam alguma luta, dança. E aqui tem a igrejinha. Essa igrejinha ela é bem famosa aqui, ó. Igrejinha do centro, ó. Muito bacana. E aí, pessoal, bom dia! Começando mais um dia aqui na Península do Maraú. Hoje nós vamos fazer uma rota que chama Rota do Cassange, que passa em um local que tem o um encontro do mar com um lago, né? Uma lagoa. E nós estamos indo com um carro que a gente alugou mesmo. Aqui é um pedágiozinho. Na volta a gente mostra melhor para vocês, mas é um pedágiozinho. Que cobra R$ 20 por 20 pessoa reais por e pessoa. R$ 20 do carro. Quem tem carteirinha de estudante paga meia. É, senhoras que têm acima de 60 anos não paga, é isento. Sou eu mesma. E é isso aí, pessoal. E estamos indo, seguindo viagem por aqui. Nós vamos mostrar para vocês aí o que for possível. Essa é a estrada BR-030, a famosa BR-030. Nós pegamos aqui um pouquinho de chuva hoje, são chuvas rápidas que passam de forma bem rápida, porém o volume de água é grande. Fala o mês Chove que a gente bem. tá, né? Que daí eles. Fala o quê? O mês que a gente tá Ah, pra sim, eles. pessoal, a gente está aqui conhecendo a península em agosto. É um mês de inverno, considerado um mês de chuva, né? Eles recomendam mesmo assim que o melhor período para você vir na época de seca, que vai de setembro a janeiro. Só que aí também conta com preços mais altos, hospedagens mais cheias, enfim, toda aquela questão de alta temporada. Mas por enquanto estamos curtindo bastante, tá dando tudo certo. Vamos aproveitar, vamos mostrando aí para vocês. A cidade também tem conta com vários postos, pessoal, como vocês podem estar vendo aqui, ó. É, tem vários postos aí para fazer abastecimento, tudo. E a gente aconselha você, se você puder ter condição de alugar um carrinho melhor, para entrar aqui é muito melhor, né? Porque tem uns buracos de desníveis, areia, barro, então é muito melhor. É isso. Em pé. Ó, pessoal, aqui é a ruazinha que o pessoal anda de quadriciclo. Tá bom? A gente vai ficar nesse bar e restaurante aqui. Lagoa e Mar, né, Camila? Diz que tem um pastelzinho muito gostoso aí, né? Sim, aqui é um ponto estratégico de parada para o pessoal que faz o passeio de quadriciclo. Nós viemos com o nosso carrinho. É um Jeep Renegade 4x2. E a gente tá enfrentando aí a trilha do. A trilha do Cassange, É isso aí. a trilha das bromélias, é Isso. isso. Então, o A restaurante ele trilha aqui, fica ó. estrategicamente parado. De um lado é a Restaurante fica lagoa ali. e do outro lado é o mar. Ah, então desse lado é o mar, né? Isso. O mar. E do outro lado do restaurante pra lá. É a Lagoa do Cassange que nós vamos lá conhecer. Ah, Bora dar beleza. uma olhada na praia. Vamos lá. Pastelzinho aqui agora. Vamos ver se é bom mesmo, hein? Aqui é um ponto de parada, pessoal, do pessoal do quadriciclo aí, eles para o quem vem de quadriciclo para aqui, né?
Aí, pessoal, o lugar é lindo, hein? Muito bonito. Como que chama essa lagoa, mano? Lagoa do Cassange. Lagoa do Cassange, pessoal. Que pena que a gente pegou aqui uma chuvinha agora, mas geralmente a chuva na Bahia ela é bem rápida, passageira. Mas logo, logo vai passar. Mas lugar muito bom, né, amor? E o carro-chefe deles aí é o quê? O carro-chefe deles é o pastel. É um pastelzinho de camarão. Esse restaurante é bem famosinho aqui. Como eu já falei, é um ponto de parada estratégico. O pessoal faz o passeio de quadriciclo. E nós viemos para conhecer. Realmente o ambiente é muito lindo, né? A gente só não deu muita sorte porque tá chovendo. Mas, assim, super bonito, organizado, patrocinado pela Corona. Outro nível. É. Mostra o cardápio aí pro pessoal aí. Aqui, pessoal, os pasteizinhos. Vira do outro lado para ver se tem mais alguma coisa. Serve refeição, petiscos também. Então, fica de acordo aí com a... o horário que você tá passando. Se não quiser comer um pastelzinho, também tem o almoço, né, amor? Que ele serve aqui no local. Sim. Minha sogra tá bonita, né, pessoal? Olha só essa mulher. Essa é, tá bonita, né, amor? Essa saída de praia dela aí tá rica. Toda... rica. Tudo bem, a gente quer... Aí, pessoal, aqui é ponto de parada do pessoal que vende bug e tudo aqui, ó. Aí a gente tá na praia de algodões nesse restaurante aqui, ó. Minha loira e minha sogra tá aqui, ó. A mulher pediu uma comidinha aqui, ó. Que você pediu aí, amor? Pessoal, pedi um ceviche de peixe branco e aí ele vem uns chips de batata, vendo? Um belisquinho, né? Que é um chips de banana aí, na verdade, né? É verdade, amor, perdão. É um chips de banana, exatamente. E um Aperol. Agora a gente vai petiscar um pouquinho. Experimenta aí e dá a sua opinião aí. Pegar a estrada. Gostoso? Minha sogra já experimentou? Tá gostoso. Experimentou, sogra? Tá muito bom. Ó. Faltou um pouquinho de limão. Aí sim. Aí, ó. Restaurante bem bonitinho, pessoal. Senta aí, ó. Coloca a cervejinha aqui e só fica de boa. Olha só que vista, cara. Aí. Onde que nós estamos aí? Pessoal, nós vamos conhecer aqui a região chamada Campinho. Aqui foram iniciadas algumas obras para a criação de um porto, né? Porém, essas obras foram abandonadas e ficou só parte dessa formação. Então, o pessoal utiliza aqui mais como porto de chegada e saída de barcos, lanchas rápidas. E a gente veio conhecer. Também tem uma prainha, uma faixinha de areia. Tem alguns bares e restaurantes. É que a gente está fora de temporada. Mas é mais conhecido mesmo por conta disso. Onde foi iniciadas as obras do porto e que não foram terminadas.
Nossa, amor, que drink é esse que você tá tomando aí? Olha que drink bonito, pessoal, da minha esposa. É dentro do cacau, né? Sim. É mais conhecido como Flor da Península. Flor da Península? É o nome do Nossa. drink. Ele é cacau, gengibre, limão. E aí você escolhe se você quer uma cachaça, uma vodka, enfim, delícia. Nossa, muito bonito, E né? bonito, hein? Olha. E ainda vem um chorinho, pessoal, ó. Pessoal, a loira vai atravessar o rio aqui, ó. Vou mostrar para vocês aí a travessia dela. Vai lá, mozão. Gente, aqui é como se fosse um mangue, porque na verdade onde a gente está é considerado uma ilha, né? Mas aí você consegue atravessar através aqui desse riozinho, ó, E tranquilamente. ó, o fundo lá, pessoal, que bonito que é, ó. Amor, acho que bate no máximo no joelho. É, no joelho, tranquilo. A gente veio de carro. Daí a gente atravessou esse riozinho, que quando a maré sobe, acho que é tipo um mangue aqui, né, amor? Vira um mangue. É um mangue, tem bastante caranguejo. E quando a maré sobe, se vocês observarem, o Renato pode mostrar para vocês, as casas têm um Olha lá, ó. deck bem alto, ó, porque a água chega nessa altura. Mas agora a gente está no mangue seco, então conseguimos atravessar e andar. E água quentinha, tudo E é bonito aqui, né? estilo Ó, tipo, Bahia os ainda. barquinhos, né? Tudo muito legal. E aqui não é lama, não, pessoal. É areia, viu? Tudo areia aqui, ó. Ó. Muito bacana. Aí, pessoal, o lugar é bonito, mas tem que pegar um carro preparado. Olha a situação do nosso carro como que já tá. Já tá uns barrinhos aí bem legal na roda e tudo, ó. Por isso que é bom pegar um carrinho mais alto, que daí você fica mais tranquilo. Beleza? Mas é bonito, vale super a pena. Why you always in the mood? I don't make them brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything was better with a view. Why you always in the mood? I don't make them brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything was better with a view. Why you always in the mood? Clube do Mestre, o restaurante chama aqui. A esquina do Clube do Mestre aqui. Dá pra tomar uma cervejinha, uma caipirinha e ficar muito bem aqui, viu? Aí, pessoal, pedimos uma porçãozinha aqui de carne de sol e mandioca. Muito gostosa aqui. Aí, pessoal, a Loura tomando aquele cafezinho depois do almoço. E um cheesecake. É cheesecake, mano? Cheesecake. Aqui, ó, na A cafeteria gente aqui do tá. centro, Como aqui, ó. chama aqui? Ai, meu Vila pai. Café. Vila Café. Muito bom. A mulher tá fogo hoje, hein? Terrível.